Falou, cadê o outro jogador? O Sol já tá se pondo. Pois é, cadê? Vamos logo pra destroçar essa palhaçada aqui. Ai, cara, impressionante. Já podemos marcar o placar, né? Humildade zero, arrogância mil. Aí, rapaziada, se liga que o palco tá armado. O circo, né, você quer dizer? Bom, que tem o circo aqui, o único palhaço que tem aqui é você. Exatamente. Queria dizer que durante toda a minha carreira, esse daqui é um dos treinos mais complexos que eu já desenvolvi. Mas eu tô muito orgulhoso do meu jogador. É, cadê ele, então? Tá aí, e eu vou filmar tudo pro Boy Cats. Vambora, que eu vou acabar com o seu preconceito hoje no calçadão. Ó, oh, muito caramba, pouco futebol. Vambora aqui, vamos ver. Ó, oh, pode tapa na cara, furar olho, quebrar a perna, tirar os braços. Só não pode parar com a partida. Peraí, gente, mas é futebol ou é MMA? Peraí, calma aí que eu vou explicar as regras. Deste lado nós temos Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro, time de Albuquerque, Panqueque, Delatouche, Tuane de Boda. Eu, ó. Desse lado a gente tem o Thomas. Eu. Tudo bem. A regra é clara, a partida é bola ao gol. Você chuta, ele tenta defender. Se ele defender, ele é o campeão. Se você fizer o gol, você é o campeão. Podemos começar? Só um minutinho, só um minutinho. Tá. Peraí. Só um minuto, então. Aqui pra você. Gente, o que é isso aqui, Miss Ushiro? É um potinho pra você guardar suas lágrimas, pra quando tiver que admitir que futebol é uma coisa pra homem, mulher, gay, trans e quem quiser. Vamos começar! Vai! Vai! Atenção! Ai. Todos preparados? Se, pelo amor de Deus, hein, viado? Vai! Se prepara pra bomba. Vai que é tua, Ferdinando! É Ferdinando, opa! Peguei, porra! Peguei! Chupa, toma! Meu garoto! Garota, eu sou um homossexual, porra! Não valeu! Terezinha não parou de gritar no meu ouvido. Me desconcentrou. Não valeu, não desde valeu. Desde quando eu tô gritando? Eu tô gritando? Não. Eu tô gritando? Não. Nunca. Para de colocar a culpa nos outros, garoto. Que meu gol é fechadinho. Não quero saber. Eu quero vá. Não tem orçamento aqui pra isso, não. Cartão vermelho! Bebeto, Jéssica, me defendam! Thomas, a regra é clara. O Ferdinando defendeu, você perdeu, cara. Ai, meu DNA do Meia falou mais alto! Não tem como eu não torcer pro Ferd. Jéssica, você virou a casaca? Amor, eu viro o que eu quiser. Senhoras e senhores, temos um vencedor. É Ferdinando! É Ferdinando! É Ferdinando! É Ferdinando! Brasil, meu povo desfavorecido, essa vitória, ó, é de vocês, tá? E a comemoração agora é no vestiário. Já coloquei na lista Marcelo Metz mais um. Ô, toma! Você não tem nada pra falar com a gente, não? Não, eu tenho sim. Porque uma injustiça foi cometida aqui. Eu nunca disse que futebol não é pra mulher, não é pra gay, futebol é pra quem quiser. Agora, eu assumo que devo desculpas ao Ferdinando, porque... realmente, eu duvidei da sua capacidade e você, Ferdinando. Foi um excelente goleiro. Tá vendo? Não falei que ele era um bom menino? Gente, ele pedindo desculpas, assim, dá até pra pensar que você não é Manel. Ferdinando, tu vai perdoar ele? Vai desculpar qualquer coisa assim? Chorei três lágrimas com esse discurso dele. Mas ok, eu sou uma bicha boa, eu vou perdoar. É isso aí, pessoal. No episódio do Vai Que Cola de hoje... Para, Marcelo. Vai, peraí. É isso aí, pessoal.
No episódio de hoje, nós aprendemos que o importante é paz nos estádios.